Bom dia, amigos que me acompanham nos grupos de WhatsApp, grupo Chuvas do Ceará, né? Informações aqui do distrito do Barro Alto, chuva pela madrugada, 25 milímetros de chuva e os resultados dos rios são esses aqui, ó. Rio Jaguaribo, aumentando os níveis das águas, né? Observa aqui, hoje é segunda-feira, dia 18 de abril de 2022. Edmundo, repórter das águas, levando informações para os grupos de WhatsApp, para o Facebook e o portal Oroz.